Sempre bela, né, blogueirinha? Como é incrível blogueira, atriz, cantora, apresentadora de sucesso, empresária, vegana. É muito multifacetada, né? Impressionante. A cara do novo Natural Amor transforma. Sabe por quê? Natural Amor transforma é uma fragrância inspirada no encontro com diferentes jeitos de existir e na coragem de ser autêntico e ousar. Bem, meu jeitinho, né, meus amores? Tá pronta, Blogs? Claro, pronta, perfeita, livre e cheirosíssima. Melhor do mundo, né? Lá tem ela, a blogueirinha blogueira chora Ela quer saber, ela quer conhecer, a blogueirinha quer ficar de frente com você Tutupom. Boa noite, meninas e meninos também, Tutupom! Eu estou a cada dia mais chique porque só recebo celebridade. Isso mesmo. A pena quem está aqui permanece em evidência. Hoje eu estou acompanhada por ela que canta e encanta, que performa e reforma. Ai, fiz tudo errado. Que tá reforma. Ótimo, tá ótimo, reforma também. <laughs> Trabalho com obras. <laughs> Linda Quebrada, <laughs> seja muito bem-vinda! <laughs> <laughs> Obrigada! Que gostoso. Amiga, é Lin ou Lina? Lin, são as duas, na verdade. Sim, mas o artístico é Lin. O artístico é Lin. Quem é veio Lynn. primeiro, Lin ou Lina? Vieram antes, ou... vieram outras antes, na verdade. Sim, de nome artístico? Eu digo assim: daquelas que eu já fui. Daquelas que eu já fui. Mas a que permanece, linha É e Lina. A ah, Linha e Lina, exatamente. Linha e Lina. Essa dualidade. Qual a diferença? Dualidade, que bonito. Dualidade. Acho que eu sinto que eu tenho convivido com essa entre a diferença e a repetição. Mas você pretende deixar, tipo, algum, só um em evidência? O Lina, o Linho? Ou não? Pretende os dois? Pior que eu não consigo. Eu Por acho... quê? Porque. Porque essa é uma briga. Eu, ó, eu fiz até uma tatuagem, ó. Só, aqui sou que eu. Isso, sou eu e ela. A Mentira. linha e a Lina. É verdade. Não sei se vai dar pra mostrar pro pessoal. Não sei se vai estar tá focando. É, ó. Dá pra entender mais ou menos, gente. Dá pra ver. Mas é, eu fico nessa dualidade, tenho vivido essa dualidade. Porque a linda quebrada se tornou muito maior do que eu, né? Que também só linda quebrada. Sim. <laughs> Mas aí sim. Depois, do, depois do reality, eu sinto que daí a Lina ficou muito maior. Então agora elas estão fazendo as pazes. E hoje quem tá mais? Hoje quem tá aqui? Isso. Quem tá de frente com a blogueirinha? Tá ela. <laughs> ela mesma. Lina? Ela. Vou deixar aí descubra vou deixar pra que você descubra não é que quando eu conheci era linda quebrada exato né? ainda é e ainda é linda ainda quebrada é. a linda eu sinto que é um pouco mais íntima é para íntimas ou é uma coisa mais TV TV era linda né que é. então mas a linda quebrada já vinha na TV também né a já l... vinha na TV já vinha na TV a linda quebrada já tinha feito já tinha feito a série já t... a linda quebrada é a figura era fi... é a figura profissional e a Lina era aquela parte de mim que eu reservava para as íntimas, pra, na minha intimidade. Mas aí a Lina foi pro BBB. Eu não sou íntima, não sou sua amiga. Não, por isso que eu prefiro me chamar de Lina. <laughs> eu ia te dizer. <laughs> sim, sim. Não, sim. mas pode... vamos fingir uma certa intimidade. Sim, sim, com certeza, com certeza. Recentemente te vi no canal da influenciadora Ellen Mil Grau. Né, que faz um projeto super legal, gente, de ajudando pessoas, né, em situação de vulnerabilidade. Né? Como que foi participar? Foi chiquérrimo. Foi chiquérrimo. Chiquérrimo com todas as suas contradições, inclusive, porque é, é um trabalho específico de... Eita! <laughs> Vavô um pouquinho. Amiga do... <laughs> Gente, é um, é um é... negócio que... Você tá nervosa, não? Não, eu não tava. É <laughs> uma coisa tranquila que eu tô. Mas acho que é uma coisa que acontece. É normal também. É normal. A gente não, eu erra eu a bosta, <laughs> a gente erra o lugar da boca ah, é normal acontece. gente esquece de fechar para poder beber né eu é, tenho uma amiga é que ela tem um pouquinho assim também Sim. é isso aí enfim. Ah, me fala como que foi participar lá? foi muito interessante porque ela faz um trabalho específico tipo é, com pessoas que têm que têm passado por alguns problemas psicológicos como depressão e não conseguem arrumar suas casas né é, e daí é, com a, pessoas que são acumuladoras e a bagunça acho que Chega, tem um momento que chega fica tão tão grande. Eu sei Sim. disso, porque eu mesma, na minha casa, algumas vezes. é bagunçada? Um pouquinho, às vezes é. Às você vezes é, acumuladora? é. Não, não sou acumuladora, ah, mas. É. sou bagunceira. Você é bagunceira? Sou de um... Que tipo de bagunça você faz? Ai, a bagunça da minha cabeça. Acho que a minha cabeça <laughs> é muito <laughs> confusa. Começa por aí já, né? Na Come... cabeça. Se você olhar o meu quarto, assim você tem um. Uma ideia de como é na minha cabeça. Ah, sim. Mas me fala por que você não foi todos os dias de faxina? Nossa, quem te falou isso? <laughs> eu vi, né? Eu sei. Nossa, Ellen, eu achei que a gente tinha combinado uma outra coisa. <laughs> Às vezes a gente não dá conta também, né? É cansativo, né? Não, é cansativo. Sim. Mas também tinha os meus compromissos, as minhas coisas, os trabalho, trabalhos, tudo bom, né? Na sua casa você faz faxina? Pula. <laughs> você faz faço. Faz quantas sim. vezes na semana? Todos os dias eu faço às vezes. Assim. Todos os dias que eu posso. Eu posso, que eu tô em casa, na verdade. Sim, sim. Você se arrependeu? De ter feito faxina em casa? Não, de não ter ido todos os dias <laughs> lá. Ah, eu. Era eu... que dava, era... Bem, né? É, que eu fazer. sinto que eu fiz o possível. Sim, eu sim. Eu fiz o possível. Eu fiz é o mesmo possível que você faz na sua casa? Acho que eu fiz um pouquinho mais lá, <laughs> Só um pouquinho. Lá ah, você fez mais. Vou te convidar pra ir em casa. Vou te convidar pra você fazer o que eu fiz lá na minha casa. Ah, tá. Sim. Daí eu quero ver se você vai ter... É coisa de agenda, né? Tem que realmente ver. <laughs> Tem que liberar primeiro um Primeiro lugar, agenda. Tem que liberar Depois, um tempo. Depois combinar as outras coisas. É. Né? Mas já teve algum programa que você foi e você fez e já se arrependeu? Acho que vai ser o primeiro. <laughs> não, quer dizer... Não, acho que não. <laughs> Não, acho que não. ainda não. Ah, não teve, não? Ainda não. Nunca... Mas, tipo, teve um programa que você não conseguiu ir até o final, né? Nossa! <laughs> Quais deles? Lista pra mim? Bastante, talvez agora, pensando assim. Mas esse aqui a gente Mas vai até f... o final. É, e eu fui até o final. Eu fui até o final. O pessoal que decidiu quando eu tinha que sair. É, aquele foi o seu final. Exatamente. Literalmente. Não, assim, todo mundo decidiu quando era o seu final, no caso. Não todo mundo, todo mundo. Mas a maioria. Você esperava ver mais longe? Sim. eu achei que Ganhar? Você eu... Conse... quer ganhar? Achei. Por quê? Porque eu, ach... Porque eu achei que fosse possível. De verdade, eu achei que... <laughs> achei que o Brasil tava preparado. <laughs> não, mas assim... Você tava, assim, bem ah. preparado. Eu achei. Você não achou, não? Achei que o Brasil talvez não tivesse tão preparado pra mim. <laughs> Eu achei que fosse estar mal. O Brasil tava errado. Não. Não, não tem certo nem errado. Acho que tem o que a gente deu conta. Sim. Tem o que a gente deu conta. Mas eu achei que eu fosse ganhar. Nossa, eu chorei tanto, gente. Agora, um que eu chorei mais. Que, eu... que me fez ficar mais triste ainda hum. foi o... esse último. Que eu fui a primeira eliminada, né? Que foi a. <laughs> Nossa. Mas qual que foi que você vai a primeira? Ah. Não foi no dança, né? Dança do Paulo. Você foi a primeira eliminada? Foi a primeira, só não foi pior porque teve outra pessoa que saiu junto comigo. Ah. Mas você é você é dançarina também, né? É, era, era. Você era dançarina. Eu queria ser. Como que surgiu o convite? Como que, o que você espera? Assim, né, de esperar e tal. Quando fizeram? Ai, nossa, eu jurava também que eu ia ir mais longe. <laughs> porque você achava que dançava bem? Era isso? Eu comecei na dança. Sim. Então, eu, eu, eu achei que no momento. Porque quando eu, quando eu comecei a fazer dança, o meu primeiro prof, um professor, né, um professor da de São Paulo, aqui, assim de um centro de artes, que eu vim para São Paulo para dançar. Ah, tu não de São Paulo. Eu nasci em São Paulo, mas eu cresci no interior. Aham. E daí eu comecei fazendo teatro. Daí entrei na dança e larguei tudo pra, faz, pra estudar dança aqui Caramba. em São Paulo. E daí eu, eu lembro que lá sendo. Assim, eu dançava o dia inteiro, fazia aula o dia inteiro. O Você meu, não trabalhava? Eu tinha deixado todas as coisas, eu vim com o meu seguro-desemprego. Caramba! Consegui sobreviver gente, que seis coragem. meses. Foi. Trabalhava quatro anos num pra salão. Pra viver da arte. Pra viver da arte. E que tipo de dança você fazia? Eu fazia balé clássico e dança contemporânea. Nossa, dá uma palhinha pra gente aqui. A gente preparou Tô, tô brincando. Ai, <laughs> <laughs> eu tô brincando, não precisa não. Por que não? Mas faz muito tempo? Faz 12 anos. Foi do... é. E aí, com 12 anos parada, achou que pudesse ganhar o Dança dos Famosos? Não, achei nem que pudesse. Achei que pudesse, porque eu achei que seria interessante, assim, pra, pra televisão mesmo, sei lá. Ai, me ver dançando, ah, assim. Ah, seria bom pra TV. É, sei lá, uma, uma... Ia ser um bom enredo. Eu achei que fosse ser um bom enredo. A TV em si seria bom te ter, no caso, Exato, você. exato, exato. Por quê? Porque porque seria irreverente eu ia dar tudo de mim eu achei que até os próprios erros os próprios desconcertos você acha que o pouco tempo que você ficou né que foram três não minutos não deu tempo de me ver mesmo não assim. deu tempo você acha que deu tudo de si você dançou foi que tipo de música piseiro ah. não mas a, a gente dançou eu fui a primeira eliminada mas ainda teve a parte em grupo eu vinha demonstrando um certo progresso eu vinha demonstrando um progresso. foram quantas semanas foram três ou quatro, né? Ah, vamos falar quatro, ah, tá cinco. Bom, vai. É. <laughs> De 3 com... a 4 é, a 4 a 5. de 4 a 12, assim, pensando do antes da preparação. Desde o convite, se for exatamente, pensar bem, né? Exatamente. Aí, as especulações de quem ia, quem não. Pô, foi quase um ano. Ainda que não teve teste, acho que por isso também eles me colocaram, assim, de, de pronto. Mas eu jurava que eu ia me dar bem. Eu jurava que eu ia me dar bem. Olha, mas foi. Esse eu sofri mais do que eu sofri com o Big Bola. Tá enrolando a língua. BBB. O BBB. Sofreu mais. Sofri mais do que com Porque o BBB. envolvia um lado mais seu artístico também, né? Eu acho que o BBB ah. não envolvia tanto a sua arte, era mais sua persona. Tem razão, tem razão. E eu queria viver outra coisa, assim, eu queria ser vista dançando, não ser vista, tipo. Pô, mas 12 anos sem dançar, você queria mesmo ser vista dançando? Ah, eu dançava em casa, né? <laughs> Vim e mexe o pessoal vê, eu, fico, eu danço em casa, eu faço umas coisinhas assim. Sim, sim, sim. Ah, mas é isso também, né? Aceitar uhum. já foi também, né? Já chorou? chora. Ou... choro, ah, ainda choro. Choro, <laughs> choro, sim. Eu fico bem triste quando o pessoal comenta. O pessoal às vezes no Twitter eles falam assim. Nossa, tem uma menina lá, até pediu desculpa depois. <laughs> que ela falou: Como que você sente em ser, ter sido a primeira eliminada ter perdido mais uma vez? Eu falei: é, Fico bem triste. <laughs> Geralmente, ela fala: Ai, ah, desculpa. <laughs> Ela pediu desculpa mesmo. Que isso, gente, você fez ela se sentir mal. Não, ela me fez, fez eu me sentir mal, né? Mas tu não acha que é melhor do que ser a primeira eliminada do BBB? Com certeza. Ai, não, tá. <laughs> não sei. Pensa bem. Com certeza. É. Acho que os dois são. É, não sei, não sei te dizer, realmente. Porque... Você tinha medo de ser a primeira eliminada do BBB? Ou você já, tipo, não, eu sei que eu não vou ser a primeira. Eu estava confiante que eu ia ganhar. É, é verdade. Eu estava realmente confiante que eu ia ganhar. Eu não, eu não achei que eu fosse sair naquela. Mas você acha o quê? Que é o, é o seu jeito de ser que ia te fazer a vencedora? Ou você, ali dentro da casa, estava achando que estava construindo uma história que fosse levar. Porque, assim, tá. Pior que pra, não. Antes de aceitar, você já. tá, me vejo ganhando. Mas e lá dentro? Lá dentro eu achei que eu não fosse ganhar. Ah, é? Lá dentro eu desacreditei totalmente que eu estivesse forte, inclusive. Por quê? Porque teve um momento em que eu tinha certeza, não tinha só a certeza, mas como eu gostaria que a Jess ganhasse. Eu queria que a Jess ganhasse. Teve um, um momento em que... Enfim, você pode falar isso assim, mas agora eu vou falar que acho que é tranquilo. Teve um momento em que eu até falando com a, com a psicóloga, eu falei assim, eu só quero... Eu nem... Eu, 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 eu já até sinto que eu não vou ganhar, mas eu só quero... Estar tá no pódio junto com a Jessie. Porque eu fiquei tão encantada assim, com, com o modo como a Jessie conversava, lidava com as coisas, com o desejo dela Sim. de. Não sei. A... Tudo me pare... parecia fazer tanto sentido para mim no modo como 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 ela construiu a história, o desejo dela de estar ali dentro, que daí teve um momento em que eu senti que não era preciso que eu ganhasse, mas eu queria, no mínimo, estar tá do lado dela ali, ali para. Pra estar no pódio também, não ser tão chato ter saído. Mas eu acho que era só você que sentia isso. Pois é. <laughs> Depois eu fui entender. Depois eu fui entender. <laughs> mas, mas a gente tem uma visão muito diferente mesmo, assim, Sim. das coisas como são formatadas. E agora eu entendo também, porque acontecem muitos programas, né? Tem, porque cada, cada pessoa eu sinto que acaba construindo a sua uma, uma trajetória um, um uma história lá dentro um enredo seu em que você Sim. é a própria protagonista e aqui fora o público constrói constrói outras histórias e assim. é o nosso enredo meu amor e, é e no final quem ganha é essa história tá. assim. que inclusive quem ganhou vocês estão de parabéns foi o nosso enredo Exatamente. entendeu Exatamente. Rebelde para sempre, não tem como. E eu sinto também que o BBB não acaba. Por quê? Porque. Porque é uma, é uma das experiências, com certeza, foi e tem sido uma das experiências mais transformadoras. Porque além de ser um experimento social mesmo, assim, todo todo lance, sei lá, de, de exposição e. De... Você iria de novo? Essa é uma pergunta que quando me fazem. Eu sinto que depende do, depende do momento, depende. Do dia. Depende do momento. Mas eu ia, eu iria assim. Um, um all-star, assim, você iria? Acho que depende muito, na verdade. Porque se fizesse sentido pra minha carreira, se fizesse sentido para um momento da minha vida em que eu sentisse que eu estou diferente do que aquele momento em que eu estava, o BBB foi importante para que eu tivesse confiança. Porque eu não tive lá. Eu sinto que eu entrei confiante. Eu fui confiante, na verdade. Foi confiante. Durante um confinamento, eu perdi a confiança. Sim. <laughs> e daí, é. quando, eu, quando eu estive lá, eu fui perdendo cada vez mais. E quando saiu, voltou a confiança? Você viu o carinho do público? Quando eu saí, eu entendi que a continuidade do BBB, que é isso, né? A continuidade, aquilo que a gente faz no pós, é tão importante quanto o que faz lá dentro. Porque é isso, o programa, ele tem um... Um período que é mais. Um, tem um período limitado. Sim. O que você faz com aquela experiência? Porque a partir dali. O que você fez no pós? Eu trabalhei bastante. Eu trabalhei bastante. Eu tenho trabalhado bastante. Eu tenho. Você ganhou mais do que seria o prêmio? Sabe da que eu edição, não fiz essas óbvio, contas? Né? É. Esse não. É. Eu acho que eu não fiz as contas, mas eu, eu diria que. Tem sido, tem sido, tem sido, ainda que. De visibilidade repartido. foi uma coisa enorme. Tem, é, de visibilidade, sim. E com é, os prós e os contras, né? É, porque assim, até vendo das pessoas que ganharam, né, você ganhou até bastante visibilidade. Mais até do que os, os próprios vencedores, né? Isso que é curioso, né? Por não, isso que é curioso eu. Curioso, assim... não. <laughs> não, né? <laughs> É que eu sou criança sinto, é do contra. Por isso que eu digo que eu não ganhei o BBB, mas eu, quando, to, sempre quando todo mundo. Sempre quando as pessoas me encontram, elas falam. Ai, era pra você ter ganhado, hein? Nossa! Vottei. É, torci tanto pra você. Mas não votou. Mas não voltou, exatamente. Não. Eu torci muito, mas. mas você vê, não votou. pergunta se eu dei um voto, não. E de que, que adianta, então? <laughs> Ai, adianta a é, consideração. Você achou assim que Ai, te... ah, tô torcendo, vai estar tá contabilizando o voto. Vai estar tá contabilizando. <laughs> não, ó, o Boninho tá sentindo aqui, ó. Tô, eu tô torcendo. Não, o Boninho tá vendo, todo mundo quer que ela fique, não. É, não. Eles, eles vão dar uma mexidinha ali. Não mexeram. não mexeram. Não mexeram. Não mexeram. Nem vocês mexeram seus pauzinhos, nem ninguém lá dentro. Mas é isso, gente. Eu venho ganhando. Sim, Talvez, sim. Talvez, se eu tivesse ganho, se eu tivesse vencido… Talvez eu teria ganhado também, do mesmo <laughs> jeito, né? Teria, sim. É. Recentemente vi que você também tava no Criança Esperança. Exato. Você gostou? Amei. Ganhou para participar? Não. É. Ah, não ganha, Não, só não esperança. Quanto você doou? Eu doei meu tempo. <laughs> eu doei o meu tempo. Sou e... de telemarketing, é, é, estava no balcão, nossa, né? Nossa, foi super legal. Foi? A primeira pessoa que eu atendi foi assim, foi transformadora. Por quê? Porque ela falou, eu perguntei, eu comecei, né, bonitinha. Ela é... Como é que era? Criança Esperança, linda, quebrada, bondoi. É, com quem eu falo? Ela falou, falei, Ei, tudo bem? Ela falou assim, não tá tudo bem. Ai, que bad. Não tá tudo bem. E começou num papo que foi bem bad mesmo. Aí tu desligou, né? Não, só que daí eu compreendi porque que ela tava Sim. ligando, assim. Daí eu entendi o... Não sei, eu acho que eu ela gosto. do doou? doou só, só atende quem. Quanto que ela doou? Não lembro, não perguntei. Ah, qual que é o nome dela? Também não lembro. Ela passou um Insta? Não, ela é uma senhorinha, bem senhorinha. Ela tinha, é... é? Muitas senhorinhas e você. E tu lembra o que ela falou? Lembro. Mas não quer contar, né? Ela tinha passado por uma cirurgia, um quadro cirúrgico, tinha Sim. operado da bacia. E ela disse que ela estava praticamente inválida. E eu fui conversando com ela, tentando... Enxergando a perspectiva de um outro modo, que eu também ia me abrir ali com ela. Porque eu tive um câncer é... uhum. e quando eu tinha 23 anos e eu também me... Eu me senti também, na época, muito... Uhum. Não sei, né? Muito desinteressante naquele momento da minha vida. Só Sim. que hoje eu olho e entendo o quanto aquilo foi importante... Não, não importante, mas o quanto aquilo. Foi bom, porque eu tive a possibilidade de me cuidar. Eu tive a possibilidade Sim. de ter um tratamento, de terem pessoas que possibilitaram que eu passasse pela doença tempo de forma saudável. E durou essa ligação? 40 minutos. Caramba, gente. <laughs> foi até o fim do Nossa, programa. Não <laughs> Inclusive, eu dei uma pausa, eu tô com ela ali no telefone ainda. Só teve essa ligação. Ah, então foi muito tranquilo. Foi, é Ah, entendi. É, antes do Criança de Esperança, você apresentou também um quadro com o Mion, Mion né? Isso, Mion. Mion. Ai, para! O nosso, hoje eu tô guidô, gente. Ah, com o Mion, né? Isso. Como que foi esse quadro? Ele é legal? Ele é muito legal. Ele é gente boa mesmo? Ele é gente boa. Como que foi o quadro que você apresentou com ele? Foi o de. Um, é, do som, gente. Qual que é o nome? Mas foi antes do criança? Antes? Foi antes do criança. Horas antes? Foi um pouquinho antes. Hum, eles <laughs> aproveitaram mesmo, você lá, né? O pessoal tem me aproveitado bastante. O pessoal se aproveita de mim bastante. Eu de logo vencer pra cá. E você gosta também? Eu né? adoro. Eu adoro. Eu aproveito bastante também. Você só rodeia ali na Globo ou você também vai para outras emissoras? Tirando da Dia TV, é lógico, essa é. grande emissora que a gente tá falando aqui, né? Acho que é entre lá e cá mesmo. Tô vindo aqui também para ver <laughs> se eu consigo. Tudo bom? Vocês <laughs> estão querendo? Então, né? Não precisa nem pedir muito, não. Só falar, quero. Quero. <laughs> o que você apresentaria aqui na JTV TV que você acha que é a sua cara? De frente com. Não. não assim... Já sei, já sei. De trans para frente. Essa foi boa, sim. Ah. E o que você abordaria nesse programa? Não, vale me copiar, tá? Ah, tô ajustando minha calça. É. Acho que vai ser preciso que me envie um contrato ou que liguem para mim para que eu possa falar disso um pouco melhor. Claro, porque senão eles não iriam te chamar, iriam e com esse... certeza pegar a ideia. Exatamente. Que aqui é assim, é mesmo. <laughs> Então, bom saber. Quem você não convidaria pro seu programa? Da sua edição. da da minha edição? Hum, Do que... Dança. Do Dança? Nossa, eu não sei. <laughs> acho que não teria, não, quem eu, que eu não convidaria. Nossa, só nesse início que a gente conversou, a gente falou de Dança, é, BBB, e Criança e Esperança. É muita coisa, né? E Mion também tem E Mion ainda. O do som, que eu esqueci o nome do quadro. Sobe o som. Sobe o som. Eu sou fã, eu sei. Você fez a pesquisa, tá sim, vendo? Sim, sim sei. Você assistiu? Assisti, foi incrível, foi lindo. Foi mesmo? Foi mesmo? Foi, eu achei. Ah, é mesmo? Foi um dos melhores Sobe o som que eu vi. Que eu, pelo menos, que eu assisti de todos os... 16 que tiveram. Você assistiu muitos? Uhum. <laughs> Como? É um que programa que... muito bonito, né? É muito bonito, né? Você gosta mesmo? Você é minha fã? <laughs> sim, sim. Foi o melhor, de é verdade. Foi o melhor mesmo. Já foi também no Altais Olhos, o Serginho, né? Ele é super fofinho também. Ele é, nossa. E esse é um dos programas. Você não gosta? Não, eu falei, ele é super fofinho também. Por que eu não gosto? <laughs> Porque você fez um olhar assim. <laughs> <que> eu... <laughs> Se Adoro, adoro. Acho o programa dele incrível. Eu acho que você poderia ter um programa tipo dele, ó. De ATV, ó. Nossa, gente, você tá me deixando com a bola toda, tô gostando. É porque depois. Entendi. Entendi. <laughs> é que já já vem. É mesmo? Ai, agora eu tô ficando animada. Mas esse é um dos programas mais legais que... Não que os outros não sejam, mas é... Que é um programa de dinâmica muito interessante. Sim. É realmente assim, sem parar, a movimentação com o público. Perto do público. Exato. É todo mundo chamando ali. Exato, e é muito divertido. É muito divertido. Então você gostaria de um programa com plateia? Eu acho que isso é complicado. Eu acho que inicialmente eu não... Eu não sei se eu teria. Eu acho que eu precisei aos pouquinhos, assim. Essa plateia aqui, assim, pra mim já tá ótima. Tem duas pessoas, amiga. Mas. Que estão filmando. Mas, elas... <risos> <risos> mas é alguém assistindo? É, e tem gente aqui em casa também, tudo bom. Sim, é. sim, sim, sim. É, então, o BBB mudou muito sua vida. E pra melhor, né? Só foi a programa, coisas incríveis aconteceram, né? Ah, é, bastante coisa. Fiz o um filme com a, com a Fernanda Montenegro. Então, calma. Ah, ainda não vou falar. Nossa. Ah, foi depois do BBB? Foi depois do BBB. Depois do BBB, que filme? Ah, ainda não lançou. Ah, talvez. Você podia falar, né? Pode, pode falar? pode falar, já postei tudo. Eu não sei, acho que tá só demorando um pouquinho, não sei se eles estão vendo se... Será que eles vão lançar mesmo? Eu tô nessa dúvida. Eu tô porque... Às vezes grava, né? Porque já recebeu. Vocês são chatas, então tem que jogar alguma... <laughs> uma você acha que ficou chato? Não, pior que acho que não. Não. Você contracenou com a Fernanda? Com a Fernanda. Com a Fernanda. Monte Negro. Ela mesma. E como que é? Ficou nervosa, né? Óbvio. Eu fiquei. Eu acho que eu fiquei até o momento de encontrá-la, porque já na, na preparação, já no momento de preparação, ah, eu tinha feito já a série antes de fazer o filme com a Fernanda. Eu fiz a série que a série que já foi a do que eu fiz a Diaba. Ah, não vi, desculpa. Que é a Cine, cine Hollywood. Eu ah, fiz uma sei, participação sei, especial. sei da série, sei. E daí, foram experiências bem diferentes, assim. E com a Fernanda, eu achei ela muito, muito generosa. Muito generosa. Vocês tiveram contato antes de, da, de, da gravação da cena, ou não? Com certeza, então, foram várias cenas. Foi um processo. Foi, eu tô louca pra ver esse filme, de verdade, assim. Primeiro lote deu um oi, tudo bem. Falou, me chamou pra casa dela, o quê? Mentira! Eu encontrei ela na casa dela. Ela falou que a arte em mim saía que nem urina. O quê? Ela falou que a, que a arte em mim saía como urina. Por quê? <laughs> não. Ah, eu, não. Porque sai fácil? Exatamente. Ela falou que se eu tentasse segurar, escapava que nem se eu fizesse, quisesse Nossa, fazer xixi. Nossa! Ai! Mentira que ela falou uma coisa assim. Na hora, eu fiz xixi todinha também. <laughs> Na sala dela. Na hora que saiu na sala dela. Na sala dela. só pedi pra limpar, assim. Que isso? Como que é a casa dela? Era é um apartamento, assim, bem bonito. Não é grande, é aquela coisa gigante, não. É ela, não me, ela não me apresentou. Você só ficou no. Ficou só na sala? Ficou só na sala. Ficou só na sala. Mas a é sala, fala da sala, então, que foi o que você viu? Tu atenção? Ah, não prestei muita atenção, assim, tem uma varanda, uma coisa bonita. Ela, ela mora com quem? Também não. Tava só ela? Tava ela e, o perso... e os diretores, o pessoal do filme. Ah. Vo... É, mas você foi a única atriz que foi? Nesse dia, foi uma leitura específica comigo, por causa das nossas cenas. E ela chama pra ir na casa dela para fazer a leitura? Não sei se ela chamou todo mundo. Hum. Acho só que deve. Ou as pessoas com quem ela tem uma cena, cenas mais, mais específicas. Forte, você diria? Não, não eu, forte. Diria, eu diria, Eu diria que importantes, intensas. Você ficou insegura para encontrar ela? Fiquei. Ainda mais na casa dela, porque ela ali, ela tava super à vontade. É, é, exatamente. Mas eu fiquei feliz também. Tinha uma comidinha, uma coisinha assim que dava pra se distrair também. E que Corte que serviu? Ela serviu, não sei nem o nome daquelas coisinhas assim, os pãezinhos que é meio durinho assim, sabe? E você comeu? Eu comi tudo. Ah, coisa feia. Eu comi, eu comi de tudo. Eu achei até que fosse ter alguma coisinha aqui também. <laughs> Você camarim com certeza tinha, né? Tinha mais o pessoal. vinha com mais gente. <laughs> tinha, mas tinha pouco, né? Era. Acho sim. que pensaram que só vinha eu. <laughs> Também ah, trouxe assim, um batalhão de gente ah, aí. Aqui não tem ninguém ah, pra ah, te ver. Mas então, né? O pessoal que ainda bem que pelo menos eu trouxe uma flauta, né, gente? <laughs> ah, sim, sim. E esse trabalho para você foi como comparado aos outros? Transformador. Esse Por sim. Porque a Fernanda fez com que eu acreditasse, com que eu percebesse que ela dizia... É sério, assim, gente. Eu fiquei até emocionado. Inclusive, eu tenho que falar com a minha amiga Fernanda. Um beijo. Faz muito tempo que a gente não se fala e foi muito, muito, muito... Muito transformadora. Fernanda com 94 anos. Sim. Central do Brasil. Sei lá. Todas as grandes personagens. a Falcão. Né? <laughs> é a Bia Falcão. <coughs> E todas as grandes personagens, assim, sem, sem contar pelo, pelo mérito, assim, é, da carreira da Fernanda, é, eu tenho uma, uma questão que eu sinto que às vezes eu, eu acabo me pondo muito em cheque. assim, me pondo muito em, em questão. Ao mesmo passo que eu acredito muito, assim como no BBB, as, ao mesmo passo que eu acredito muito. Que eu posso. Quando eu estou fazendo a coisa, talvez algumas vezes eu. Eu acho que isso é até saudável. Não hum. é não. Não é não, né? Não. É. não. Meu, meu terapeuta fala isso também. <laughs> é, eu sou terapeuta, eu também sei. <laughs> Se é terapeuta, eu sou terapeuta? Sim. Formo em terapia. Diferente. <risos> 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 Mas esse trabalho em si você ficou mais nervosa por ser com ela ou num trabalho como um todo? Você pode falar nomes? De quem? Do trabalho? Que a gente tá falando. Posso, posso. Falou, já, de... até, já até falaram o nome do filme, né? Que é o Dona Vitória. Sim. Dona Vitória é o nome do filme. É com a Vitória? Dona, Vito... do... não, a não, a Dona, Dona Vitória. Dona Vitória, isso. Ah, tá. A Fernanda faz a Dona Vitória. Ai, que legal. Que é uma... a partir de uma história real. Mas o que me deixou mais. Ai, nervosa. Nervosa, sim, foi porque. Insegura. É, por lá, Triste. frustrada. E... <laughs> <laughs> Mas é porque eu acho... É, é, é uma grande responsabilidade você montar uma personagem. Eu tinha acabado de vir fazer a Diaba. Assim, foi assim, Sim. exatamente num, num período muito... Um seguido do outro. E a Diaba foi, no, foi uma experiência surrealista. Fazer algo de, um, de uma outra esfera que eu não entendi, que eu fui aprendendo durante. E com a Fernanda, ela falou assim... Eu preciso de você em cena. Então eu preciso que você... Faça comigo, que você não contra para com a câmera. Que você faça comigo. E é justamente aquilo que eu sei fazer. Eu só sei fazer as coisas com o outro, né? Conversa comigo também, não com a câmera. que você Olha é, muito pra câmera. É que... Mas conversa comigo. Olha que loucura. <laughs> De frente com blogueirinha, não com a câmera. Três. É porque eu também tô fazendo. Também tem gente em casa, então eu preciso conversar. Não, é comigo, então esquece, só com esquece o... é, Eu vou Todo esquecer, mundo. vou esquecer. Eu sou tipo Fernanda, né? Só triste também. <laughs> Sabe que eu notei uma coisa bem parecida em você? Eu e Fernanda? Será que é a elegância, o talento? O quê? Hum. Tem. É algo é, que tem algo que eu ar. Né? vou deixar no ar, a comorina. <laughs> Sim. Mas aí, tipo, a música, né? Você hum. abandonou? Abri mão. <laughs> a música é abri mão, agora eu tô vendendo os seus direitos. Inclusive, eu sei que você também tra trabalhava com música. Sim, eu trabalhei uma... brilhantemente. Eu sou uma grande fã. Obrigada. Zug, Zugu sim sim, sou... sim, sim, Gosto sim. muito. Queria... Sim, trabalhei, mas foi por um tempo mesmo. Acho que, né? Tem coisas que vêm que vão. Você, por exemplo, né, primeiro álbum, Pajubá 2017. Isso. Com financiamento coletivo. exato Explica pra gente. Foi. Eu comecei a trabalhar com as minhas músicas, eu comecei a fazer música sem nem sem nem compreender como eu, como eu iria fazer as músicas acontecerem e eu fui fazendo e tive, e convenci as pessoas assim de eu precisava foi <laughs> não rifa não e... foi rifa foi uma parte uma colaboração uma colaboração que as pessoas que, é, que as, garantiu as pessoas é, prêmios né ganhavam um, ganhou um vinil você não participou <laughs> Você... você naquela época não? Não, não. Ah, entendi. Não. Naquela época não. Quem doou, na verdade era bem assim, essa é a palavra certa, né? Quem doava ganha, é, ganhava ou o disco, é, camiseta. Qualquer pessoa que doava, você? Tinha, tinha alguns pacotes, né? Então, uh -huh. Se você doasse um, um tanto, você ganhava um, um prêmio. Um, um... Acho que é o prêmio que fala, sim, né? Sim, sim. Quanto que você arrecadou? 48 mil. Que isso, um álbum você fez por 48 mil? 48 mil. Nossa, isso tudo? Isso que na época ainda foi mais baratinho, né? Gente, música é cara. Você, você sabe, você também trabalhou com música. <laughs> é, mas é que a gravadora que investiu, então é, é ah, mais diferente, né? Entendi. A ah, Republic Records. A ah, <laughs> Dominicana. <risos> <laughs> eu já ouvi falar. É, é, investiram, entendeu? Aí foi, foi diferente, claro. Não, eu sempre tive que me investir mesmo. Sim, Me investir assim com a ajuda da. Com a ajuda de todo mundo. Foi, foi, é, foi desse álbum que veio o, o Enviar DC? Foi. Foi desse álbum? Enviar Descer foi meu primeiro, meu primeiro single. Foi o primeiro single. Foi né? o primeiro single. E esse single, você já é, pegou a grana pra investir nesse single? já não. Que foi o primeiro single não eu lancei antes antes da arrecadação? é, é a, a primeira música é, Enviadecer, na verdade ela foi ela é bem simples mesmo porque é, foi a Luana Hansen é, que que me ajudou na época porque eu não sabia como fazer mesmo eu che, eu comecei a fazer minha música porque acho que na verdade o pessoal até doou mesmo porque eu... Pra todo mundo que eu, que eu encontrava, eu falava, ah, posso te mostrar um negocinho assim que eu tô fazendo? Um bicho estranha, ah, louca E as pessoas começaram a ficar tão cansadas de eu ficar cantando assim que elas, <laughs> elas davam dinheiro. Ah, é, é, essa música já é do, do álbum, né? Já é do álbum. Sim, sim. Que são as mais famosas, não são? Ah, as, são as, as mais as, conhecidas. São as mais conhecidas. São as né? mais conhecidas. Acaba... Mas são as que você menos gosta ou não? Acho que eu tô num outro momento da minha carreira. Que assim. momento? Todo momento, mais trava-línguas. Trava... <laughs> que é o meu segundo álbum. Ah, é Trava Línguas o nome do álbum? Ah, você é, conhece também? Sim, claro. Até porque eu faço tudo uma pesquisa antes. Com cada uma música, vamos ver, então. Não, é mais pra quem não conhece, né? Que você vai dizer. <laughs> Sim. Que música que você mais gosta? Ah, <laughs> ai, são tantas, né? Eu não gosto nem de definir, é? sabe? Tem alguma que você não gosta? Ah, sempre tem. todo <laughs> álbum, tem. Tem aquela música porque. É... Que é pra encher linguiça ali, né? Que não, não precisa. Não. não tem, não. <laughs> Todas as minhas músicas eu gosto, eu faço bastante sentido. Sim. Eu só coloco no álbum as coisas que eu realmente acredito. É. Por é. quê? É o seu conceito? Eu tenho muita responsabilidade com as palavras. Eu sou uma grande apaixonada pelas palavras. Nossa, Pela... então demora, né? Pra... Demora De... muito tempo. Foram quatro é você anos. você que compõe. Meu... Ai, que isso, gente. Foram quatro anos. Mas aí eu consegui sobreviver. O meu álbum ele tem essa. É me deu a possibilidade e porque eu não sei, eu não eu não tinha, não tenho um modo necessariamente tão metódico e, e sei lá, né, de, de eu me sinto às vezes, eu gosto até porque a Clarice Lispector, ela ela disse isso. Clarice, sim. Clarice, Clarice. né? Você sabe, vejo muito no Instagram. Aham. Uh -huh. Gosto de Clarice. <laughs> Curto sempre os posts Curto dela. Curto sempre os posts dela, eu adoro. Ela. Ela. Ela disse que ela, ela se sentia uma amadora. E que ela gostava de ser amadora. Porque isso permitia com que ela fizesse os trabalhos dela de uma maneira como. Que ela. É, Para não ser profissional no sentido de. De fazer a coisa por obrigação. E eu sinto que, apesar dessa. Dessa, dessa temporalidade mesmo do mercado, sabe? Desse, dessa pressa que o mercado tem. Sim. Eu sinto que eu pude trabalhar bem as minhas músicas. e Ainda mais álbum. hoje em dia, que o mercado tem muita pressa. Tem muita pressa. Tem muita pressa. Tem muita pressa, tem muita pressa. ainda mais... E os fãs esse... também. E os fãs também. <laughs> os fãs também. Acaba de sair um álbum, eles já estão perguntando quando vai sair o próximo. Sim. E quando acaba de sair álbum de outra pessoa, estão perguntando e por que você não lançou o seu? Exatamente, eles já estão nessa, pedindo já as próximas músicas do meu… Quando que você lançou o seu novo álbum? Foi antes do BBB. Ah, não é mais novo 2021, não, não, já não é mais novo não. álbum. Não. Cadê a pressa? 2022, dois anos. Já não deu tempo de escrever aí pelo menos três, não? Já escrevi. Cadê já o EP? Já, está mínimo, EP? já está vindo. Já está vindo. Hum, a primeira mão aqui dizendo, Exa. não vai se comprometer se não for sair, tá? Eu estou precisando agora de, uma, de alguém que vai investir. Ah, sim. Será que você. Financiamento coletivo? Ou talvez uma patrocinadora, alguém assim, que tenha condições, que tenha um programa, que queira. Quer que eu te ajude? Quero. <laughs> Ó. É de ouro. Já dá pra Mas... lançar uma música, talvez. <laughs> Ou para pagar, ah não, não dá, não. <laughs> ah não, dá não. Ah não dá não. <laughs> Você acha que não vai dar não. Não vai lá. Não, é isso. Música nova, pelo menos um single solto. Vai ter, eu tô tra... eu já tenho, já a... já tenho assim, não só a ideia, como eu já eu sinto que eu já tenho a direção. Já tenho um EP, e um álbum aí, ó, já ah, mas eu também não julgo, porque toda diva também tem o seu hiato. Tem que ter. E olha que seu, seu, o seu hiato foi aonde? Na Globo. É. Olha só onde é foi que seu. O meu hiato. tem sido. O meu tem sido. O quê? Eu, eu vivo de hiatos. De hiatos? Eu vivo de hiatos. Eu sempre. É um, um trabalho em ato, um trabalho em ato. <laughs> eu trabalho dessa forma. Queria que fossem em Preferiria. Sim. Mas não, não. É melhor se contentar com o hiato. É uma Ainda. coisa mais sua, reclusa. É né? um momento para você se reconectar. Mas eu, tra eu trabalho com hiato para chegar no hiato. Mas deve você... <laughs> <laughs> Mas você também é uma multiartista. Exato. <laughs> Entendeu? Então, lançou um álbum, mas outro tempo você já tá o quê? Fazendo uma outra coisa. para poder sobreviver. <risos> Exatamente. <risos> Ah, faço uma música, uma série, um, uma publi. É um muita muito... coisa. Você não cansa, não? Canso, tô bem cansada. <laughs> Nossa, eu também tô cansada. Até suei, acredita? Por... Oh. Gente, <laughs> ah, eu até suei, ainda bem que eu ah. estou aqui com o meu Natura Humor Transforma. Você já conhece, Lina? É Óbvio que eu conheço, né? Eu também sou jovem. Ó, aqui, ó. Eu também tenho o meu. Pra você conhecer mais sobre esse produto incrível, é só acessar o QR Code da tela ou clicar no link que está na descrição do vídeo. Hum, Serozinho, ah, É uma delícia, é? né? Lindo, lindo, lindo. Vamos falar agora sobre vaidade e autoestima. Você tem muita? Não. Eu. Te... Mas você está trabalhando? Trabalhando, eu tô. <laughs> no seu momento de ato, você trabalha a sua autoestima, sua vaidade. Vaidosa, você é óbvio que você tá aqui toda linda. É, só... Tirando essa parte aqui da, da frente, né? Que eu não entendi até agora o porquê. Pra me proteger também, né? <laughs> eu vi que tem bastante agressão aqui no programa. <laughs> tem. É, qualquer coisa, né? Sim, só, só já tanto. tem uma proteção, né? Ah, é. Sim, sim. E o pessoal que trabalha comigo, eles são bem empenhados. Sim, você gosta? É, esse estilo, como que a gente diria assim, é uma coisa mais punk? Não sei o nome. <laughs> Acho que a é moda mesmo. A moda? O que, que é a moda? A moda é o que a gente veste, o que a gente faz com ela. Mas você não nomearia assim o que faz parte, tipo assim, de uma tendência, por exemplo. O cabelo é uma tendência, mas white que okay. é o okay? quê? White okay. Que isso? Y2K? O okay? <laughs> que é isso? Eu não sei. É que você não sabe, né? Mas é a tendência. Aí não pergunta. White, Y2K, okay. White, okay, gente. Quem não sabe a tradução de Y2K okay? é, é, é Y2K. De... Né? Y2K. Okay eu não sabia disso não é assim é a moda dos anos 2000 entendeu o cabelo tem essa referência eu ve... é o que eu vejo no cabelo né um pouquinho também do... do brinco o colar tem essa coisa também meio Barbie mas é punk nossa agora você realmente bem. isso aqui não não <laughs> essa parte realmente eu acho que é mais por defesa pessoal mesmo <laughs> você gosta muito de moda Ai, eu eu gosto, eu gosto. Eu, na, eu até estava dizendo sobre autoestima, sobre esse lance. Eu sinto que eu sou uma pessoa que. Eu só, fico, eu até comentei isso há pouco tempo. Eu só fico bonita quando eu trabalho. A sorte é que eu trabalho bastante. Então, <laughs> o pessoal me vê bem bonita, assim, mas Sim. quando eu não tô trabalhando, eu sou mais. Eu agrido a moda, assim. Se pessoa <laughs> o pessoal me vê em casa, às vezes. O que, que você veste em casa? Quando eu visto. <risos> <risos> Às vezes, eu visto o que tiver o que tiver ali mais perto da mão. O que tiver limpo. Eu ia falar isso às vezes, achei que fica chato. Às vezes, nem o que. Às vezes, não precisa nem ser o que tá limpo O que você não, faz de gente. rotina pra, pra se cuidar? Eu durmo. Eu durmo, eu evito falar com pessoas. Eu... Evita sorrir? Quando necessário, sorriu Em que momento? É... Você mora sozinha? É? Graças a Deus. Por quê? Porque é bem difícil com as pessoas também, às vezes. Porque eu precisava. eu preci... Porque eu queria precisar. E eu podia querer precisar nesse momento. Caraca, eu não entendi nada, desculpa. Nem eu. <laughs> é que eu sinto que eu, que eu, eu quero. Eu, que, é, eu eu podia me dar esse direito agora de morar sozinha. Eu morei. É, tô com 33 anos tem a... 33. Não parece, né? Você tem 33. <laughs> não, não parece 33, só parece 33. Você tem quanto? 42. Ah, sim. Feliz. Eu, <laughs> eu sou bem madura. <risos> é. <risos> sim. Então você já tinha necessidade realmente de. de... Você mora num duplex, né? Enorme. E, e sentia essa necessidade de morar sozinha. Isso. Sentia assim a minha vida inteira <laughs> só morando, dividindo. Complex? É, é uma casa. É uma casa? É uma casa. Grande? Grande. Grande, grande, grande? Grande, grande, grande. Agora, o pior que é isso, né? Pior que é mesmo? <laughs> uma casa grande sozinha, por quê? Porque assim eu conseguiria organizar melhor a minha bagunça. Não é muita solidão? Não. Acho que é solidão suficiente. Você <laughs> gosta de ficar só, né? Eu tenho gostado, eu tenho gostado. Porque eu convivo muito com muitas pessoas, né? Aí já tem uma hora. Nossa, já tem uma hora que a gente tá. De sorrir toda hora. Exatamente, você tá longo. Então. Eu, eu já hoje... vi, já que você não tá sorrindo como no início. É, não... Você tem o seu time. É na força da farsa, como diria a canção. <laughs> você já cansou. Às vezes eu canso de sorrir pra mim mesmo, eu juro pra você. Que às vezes eu vou no espelho eu vou pra me tratar mal. Eu juro pra você mesma. Ai, <laughs> coisa horrível! E eu tinha certeza que agora, se eu morasse sozinha, eu ia. Eu queria provar pra minha mãe, queria provar pra todo mundo que eu ia conseguir morar sozinha, eu ia dar conta e eu ia conseguir ser organizadinha e tudo mais. E ela é a base de se tratar mal. Só que eu não consegui. <laughs> Por isso também que eu evito chamar a gente em casa. Sim, sim. O que você se você, é, você fala quando olha pro espelho? Pode falar palavrão? É que não. <laughs> Ai ah, eu tento me dar força de vontade, né? Vai. Desisti não, já desistiu ontem. Não, é tipo assim... não. Você assim, é uma tonta mesmo, hein? <laughs> Nossa. Eu, é daí pra frente, assim. Eu, quando vou no espelho, é pra olhar meus procedimentos estéticos. Ah, você fez? Ah, alguns, né? 42. Nossa. Daí é, eu pareço que eu sou super jovem. Você né? gostou? <risos> <risos> Nem todos. Você ah, já fez? Você já fez? Eu fiz. O quê? plásticas onde em todo o corpo <laughs> Onde eu não fiz no rosto sim um, o quê o rosto o rosto inteiro o rosto inteiro wow. eu tenho até eu tenho até gravado a cirurgia mentira tu fez vlog eu não postei vai ser pro meu próximo filme ah peraí. aí você vai postar a sua cirurgia num filme você não assistiu o meu você assistiu o meu filme sim, Mas é que é pra quem não viu. Qual que é o nome do meu filme? É pra quem não viu. É esse nome mesmo? Pra quem não viu. <laughs> é pra quem não viu, no caso. Ah, é. Mas nesse filme, nesse tem, não tem? Tem. No... Tem, tem, tem cirurgia? Não. No... no outro não tem agora, não lembro? Sempre tem, porque eu tô sempre. O filme eu faço entre uma cirurgia e outra. Hum. Ah, é, não, porque o meu segundo filme Na verdade, é esse que eu vou lançar Que tem quando eu coloquei a prótese É Isso que eu tô perguntando <laughs> Exato, tem quando eu coloquei Inclusive a prótese. a prótese é essa aqui tá? <laughs> É, é porque... isso aqui é a prótese dela Mas é porque isso aqui, na verdade Então agora eu vou falar bem sério com você é porque... Ah, tem um porquê? Ai, tava brincando, desculpa <laughs> É porque eu, dur... eu fiz a prótese E eu durmo de bruços. E a prótese, ela foi... acabou indo pra lá um pouquinho para baixo da axila ah, é? Mentira! Acontece isso, não sabia. A de, a... E, tem... e dói? Não, a médica também não sabia que acontecia. Você tá falando sério? <laughs> Mais ou menos, né? Pior que <laughs> ela não entende mesmo o que aconteceu. Nossa, mas foi porque você dormiu de bruços. Durmo. Mas você não usou ah, aquela cinta de compressão? Usei, eu saí já fazendo polichinelo também, assim. O médico. Você foi abusando. Não, né? ele, ele permitiu. O meu médico, inclusive, um beijo, doutor. Você não tá chateada com ele? Ele deve estar tá um pouco chateado comigo, na verdade. <laughs> que a errada foi você. Não teve errado, é porque eu sou acostumada a dormir de bruxo, então o peito ele acaba dando uma separada mesmo. E tem como corrigir? Eu espero que sim. Inclusive, já já eu tô aí. Eita, vai ter que ter. É vai... Agora com esse programa aqui. Vai ter que vai ter, ter. Que ele ter. vai ter que conseguir dar um jeito. Mas qualquer coisa também, eu vou, sei lá, eu vou aumentando. <laughs> eu já sou underground. Underground? Eu sou underground. Ah, entre It-Girl e Underground. Underground? Hoje tá underground, sim. É, eu sou underground. Mas já fui It-Girl? Não, acho que não. O que seria uma It-Girl? O que você fez assim? <laughs> O que, que isso quer dizer? Eu me aposto. Ai, que Ai. lindo essa tatuagem de Saturno! Sim, Saturno tá sempre na minha vida. Não, essa é a Lua, aqui, né? Ah, tá. <laughs> ah, então vocês não me acreditam em astrologia. Você entende? Não, não começa, não, hein? Eu já falei que eu não quero. Mas por que você tem uma tatuagem de Saturno? Porque eu vim no Tumblr na época, já tem anos. <laughs> Hoje eu super me arrependo. Oh, você fez uma tatuagem de Saturno. Retorno de Saturno, não conhece. <laughs> Tava no Tumblr, essa aqui Sério? da cobrinha também. Sério? Isso diz muito. Diz Dis... muito sobre mim. <risos> Essas duas <laughs> tatuagens, diz muito sobre arrependimento. Sa é, mas Saturno diz sobre isso? Saturno é um país. É um, pa é um pa <laughs> país? Saturno é um país que fala sobre, com, sobre restrição, sobre, sobre... tempo. É, Saturno ele é um ele é um planeta que ele, ele restringe mesmo, ele, ele atrasa as coisas. Quem tem geralmente tem a vida bastante atrasada, assim. Quem <risos> <risos> Ai, coisa horrível. Tá Mas é ele Ai, tô Mas agora com frio gente... agora, nossa. Saturno Sério? É é, Saturno, ele é um planeta que é um dos planetas maléficos, né? Ai, que horror, eu ando sério, vale com isso, É sério. vai estar tá no final já. É sério isso? É sério. Vou fazer o seu mapa pra você. Não, a... Calma, calma aí. A gente vai descobrir o seu atmarakaka. Eu não gosto, hein? Eu não quero. Porque é eu trabalho com a astrologia védica ocidental. Que é o quê? A astrologia Védica. A Védica. Porque a astrologia. É, tem a astrologia ocidental, que é essa. Que a grande maioria das pessoas conhece, que também banaliza, fazem tatuagens, assim, tipo, sem conhecer. E tem a astrologia védica que é. Ratanabá. Como? <laughs> que é de Ratanabá. Não conheço. Ah, tu não conhece? Não. Ah, é a astrologia que usam bastante lá. É mesmo? Sério, é. É. A astrologia védica ela é do Oriente e é um outro, é bem mais precisa, né? Então... Ah, então é melhor que é o, que é o é ocidental. Eu não vou colocar. Todas as astrologias, eu sinto que elas são. Elas Importante. são, são importantes. Elas têm. Mas a astrologia védica, ela é bem mais precisa, né? Ela trabalha com um ponto. Um ponto zero, assim, no, na galáxia, e que não é... Só agi... tô até me tampando, gente, aqui, pra ela não ver mais nada, meu. Não, eu vi <laughs> já que você tem uma lua a, lua... a lua, a lua diz o quê? A lua é vermelha. A lua, lua é ainda, né? A lua é minguante. Ou seja, ela diminui, ela minguando as coisas. Que ela... isso, a gente tá Sério? Eu tô vendo eu Tô vendo a forma como você... Como você como eu vejo as coisas? Então, como você simbolizou as coisas no seu corpo. E a cobra, pra finalizar bem, né, que eu acho... Diz muito a respeito de você. <laughs> que é troca de pele, né? Sim. Veneno, você... rasteja. Ai, que chega. E tem essa aqui que você provavelmente não viu que quase ninguém vê. é pra eu ser vi um essa... fogo. Ah, tá. Tem gente que acha que é um arranhão. Eu achei que. É, não dava para entender mesmo. É assim. Me veneno, para... assim. Mas é isso, é um, é um fogo de palha, né? Algo assim bem. É uma faísca, eu diria. São ótimos símbolos de ter no um coisa. Meu... <laughs> tudo do Tumblr. É... Tudo do Tumblr, tudo do Tumblr. Mas olha como tudo tem. tem... É, tudo... tudo. Tudo se conecta aqui né, comigo, eu acho, sabe? Todas as minhas tatuagens. Legal. <laughs> Você já se arrepende de alguma? Acho que eu não me arrependo, acho que eu vou. Uma que eu, que, eu, que eu olho menos que eu tenho nas costas, então, tipo, eu não me arrependo porque eu não olho para ela bastante. Que é assim. o quê? Era para ser uma flor de lótus. E é o quê? O pessoal diz que parece uma bananeira. <laughs> sim, sim. É. Mas é isso, né? Também vai do ponto de vista. Total. Eu, por exemplo, me arrependo de todas. Agora, então... Não, mas acho que é dá pra ressignificar. Não, não vai, não vai tirar. Vai ressignificando. De acordo com o que você falou da... Astrologia, astrologia védica. Né? É, você precisa do que para Pra poder mexer com as coisas e mudar a vida dos outros? O quê? Coragem, força de vontade, <laughs> empenho, determinação. Não, mas você precisa saber do quê? Ah, eu preciso dessa hora de, de... Data de nascimento. A gente vai compreender como estão as coisas no seu mapa. Porque essa dança astrológica é, do universo, o destino... Hoje eu acredito no destino Mas, mais. Assim, você é uma pessoa que acredita no destino? Na dança astrológica... Nessa trama planetária. de você não, porque você perdeu a Dança dos Famosos. Então, acho que você não é a melhor pessoa. Mas então... Não tem como mudar o destino. O que eu tinha de aprender com as minhas perdas, Saturno é um planeta que fala de perdas. Que fala... Eu tô muito mal. Mas, eu tô é porque, muito mas é porque. Calma, calma, respira. Vamos, vamos tá compreender. Tudo uma merda, tá? Saturno é um planeta que fala de, de karma. É exatamente. O Saturno, onde ele está posicionado, assim, ele, ele vem mostrar o que você veio para aprender assim nesse momento. Talvez você veio para aprender a ser Tumblr. <laughs> Talvez seja alguma coisa disso, não sei. É, deve ser, né? Mas vamos conversar Nossa, depois. Nossa, baixou, faço, né, gente? Nossa, baixou super, baixou super aqui. A eu fiquei triste. A ideia é até perguntar, tipo, Capricórnio, signo? Ai, eu sou de Capricórnio. Ai, também? Eu, eu era também... de Câncer, na Astrologia Ocidental. Ah, na Ocidental. Na Ocidental, agora na Védica, eu sou Capricórnio. Nossa, então será que eu, sendo de Capricórnio, na... Não, Na mas, ve... não, mas Na então você não, não vai ser, ser mais de Capricórnio. É, também então, então, tem, talvez tem isso. É o oposto? É, o sol, é porque aqui no, no ocidente, é... vocês do ocidente, né? Assim... Nós ocidentais. Vocês ocidentais é... operam vendo como se o signo solar fosse o mais importante. No... E o coreano? Eu não Não conheço. Ah, tá. É, eu sei eu que. você saber do Blackpink tanto. A, a banda? É. Não fez? A do Blackpink? Não, eu vi da, vi da Lady Gaga. Tu viu da Gaga? O que, que, que você G viu da Gaga? Hum, tudo que ela tá acontecendo, viu? Ai, gente, vamos. Eles parte. trabalham com predição. Eles, eles previram a pandemia. Que isso? Previram que o Lula ia ganhar. Previram que eu missão? estaria aqui nesse programa. Agora o que vai acontecer depois? Você já previu? Eles me disseram. Por isso que eu vim. Porque vai bombar ou porque vai acabar? E você já quis vir logo pra acabar logo com isso? Disseram que ia assumir um. Ai, para! Que, que assumir de... alguma coisa? Ai, que horror! Disseram que ia ser uma coisa de três pra frente, assim. <laughs> tá, tá bom, já entendi já. Vamos pro nosso bate-bola jogo rápido? Nossa, já! Ai, eu acho que já até <laughs> se estendeu demais, sabe? Ah, o foi assunto, tão fofinho, né? gostoso, não, né? Não, esse finalzinho não curtiu muito, não. Tá, vamos lá para o nosso bate-bola jogo rápido. Eu vou dizer aqui, ah, inclusive, gente, não tá tendo chat, <laughs> esse programa tá sendo gravado, mas <laughs> Nossa, gente, que absurdo. Esse programa tá sendo gravado, tá? Não vai ter o nosso chat tóxico dessa vez, mas é como se fosse tão Lindo. tóxico como não também. não é como se fosse ao vivo gente só não vai ter essa parte mesmo do chat tá bom por isso que agora a gente vai pro nosso bate bola jogo rápido que eu falo uma palavra para você e você diz a primeira coisa que vem na sua cabeça um signo câncer um signo que você gostaria de ser capricórnio uai <laughs> que doida que eu queria ser mais capricórnio por quê? Porque é um signo do traba do, de trabalho, de organização, assim. Eu sinto que eu preciso... Eu sou muito do trabalho, mas eu sinto que eu preciso trazer o um lado agora mais da organização e determinação, assim. Porque geralmente quem é de câncer é... É, é, afetuoso. é afetuoso. Eu sou muito Você doce. É eu sou muito doce. E olha que pessoalmente não parece. Mas na internet parece. <laughs> Isso é que importa <laughs> o também, O pessoal né? comenta. Sim. Uma música... Enviadecer. Por quê? Porque foi a primeira que me veio na cabeça, a minha primeira canção. Uma música boa. Quem sou eu? Não sei. Ai, sou muito faminha, né? Não, vou pensar outra. Zug, zugi zugi. zugi. <laughs> um programa de TV. O meu? Que ainda vou ter? De trans pra frente. Um programa que existe. Globo Repórter. Não <laughs> Entendi nada a ver. Nada a ver com nada que a gente falou aqui hoje. É Frente com uma blogueirinha. Um reality show. Big Brother. Uma frase. Hum. Nossa, agora. O que é Saturno pra você? Uma frase, não uma pergunta. Ai, desculpa. É, a gente não é aquilo que a gente quer ser. A gente é aquilo que a gente pode ser. O que a gente pode ser? Amigas. <laughs> Ou rivais. <laughs> linda quebrada por linda quebrada. Confusão. Quebrada por lin. O bolso. <laughs> lim por quebrada, determinação, lina por lina, uma dúvida, lim por lina, nossa, <laughs> lim por lina, coragem. Lin ou Lina? Lina. É isso aí, gente. Essa foi Lina! Você gostou, amiga? Amei! Gostou amei. mesmo? Não sei se eu dou a mão agora, porque, né? É coisa, coisa de coisa energia, é, né? <laughs> Saturno aqui, gente, é. tá rodando que só esse país tão lindo. <laughs> Mas a gente vai resolver isso, Vou fazer o seu mapa. Não vai. Eu vou. só você, não... você não vai. Só, é só você me dizer, a hora que você nasceu. A hora ninguém exata. sabe, é uma incógnita. Ninguém no mundo sabe a hora que eu nasci. Será, se não jogar na internet, gente. Hoje <laughs> todo mundo consegue encontrar. Você é gostou do. ser bom para você. eu, eu não, vai, não vai ser bom de é jeito gost... nenhum, não. Eu, não, hein? pior do que tá, não vai ficar. <laughs> eu tô falando sério. Eu achava, olha para mim. Diga-me. Não que eu seja algum parâmetro, mas olha pra mim. Pode sempre ficar pior. Sim. É? Mas eu não quero saber. <laughs> Você gostou? Eu adorei eu amei, que você veio. Muito obrigada por ter vindo. Beber uma aguinha. Sim, beba, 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 beba. Olha, gente, eu amei, tá? Você é muito boa no improviso, inclusive, gente. Eu posso é. levar. Não, é, é toda seu. É tudo seu. <laughs> toda, toda meu. É, tudo seu que tem dentro, porque a xícara mesmo é é minha, porque aqui na é Jô Soares não. Tá? Ah. E... Tá bom, gente? Que inclusive, né, no TP, não. E também não vai nem ficar falando disso, que o Soares já se foi, né? Fica chato. É uma referência, <laughs> né? As xícaras, né? Eu acho que é uma referência pra gente, né, gente? Será que todo mundo que teve já tem? Você quer é um sinal de partidas também. Né? Ai, para com isso, gente. Gente, nossa senhora, eu. Gente, esse foi o programa de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu amei tá? Eu amei. Semana que vem às 20 horas a gente vai estar aqui com mais uma convidada icônica quem vai ser a produção? Já tem? Não. E a gente vai estar aqui, você falou? Então eu vou estar aqui de novo A gente, eu, a produção o Brasil, a eu... gente vai estar todo mundo juntinho. Então até tá? semana que vem E você vai estar assistindo com certeza, né? Que você é a eu não assisti, Eu assisti pra poder vir hoje né? Qual que você assistiu? Eu assisti o da Urias assisti o da Pablo assistir que você foi agredida. Inclusive, por isso agora eu entendi, né? <laughs> é, ela baixou realmente o clima agora, gente. É isso, um beijo, até semana que vem. Tchau! Com você, T -t -t -pão.